para você ligado na Globo, como o pessoal do futebol costuma dizer, o próximo jogo é sempre mais importante. E a bola vai rolar. Daqui a pouco o Caio para contar para a gente a avaliação que ele faz dos dois times. Conta com o grande apoio da torcida. Foi feita toda uma campanha para que o torcedor comparecesse e apoiasse a equipe. Bola em jogo para você ligado na Globo. Vai pela primeira vez tocar a bola no campo de ataque. Maidana. Rafael. Bola lançada lá para o campo de ataque. Leandro Castan. Manda para frente. Arma correria. Deu bem o bote e conseguiu tomar a bola. Rafael. Maidana. Vai na base do lançamento. Resolve bater lá pra frente. Não é toda hora que dá pra sair tocando. E acabou com a história do ataque. Rafael. Mais uma bola pra frente. Vai ter que começar tudo de novo. Maidana. Patrick de Paula. Joga longa lá pro campo de ataque. Agora foi uma na base da bola esticada. A virada dessa vez foi boa. Olhou para a área. Bruno. Vai para a jogada. Bateu pro gol. Tinha endereço a bola. Defesa sensacional. Bola perigosa, venenosa, difícil. Faz a bola esticada. Bola para a área. Leandro Castan. Faz ligação direta lá com o campo de ataque. Rafael. Maidana. 30 minutos no relógio. Bruno. Faz a bola esticada. Rafael. Não passou tão bem assim. Vai ter que dar uma estilingada nela. Patrick de Paula faz o jogo fluir mais para sair aí do campo de defesa para o campo de ataque. Vai se mexendo, vai buscando espaço, tem que encarar a marcação. Ameaçou dar uma gingadinha ali. E aí na base do lançamento. Jogou em cima do adversário e perdeu o lance. Mais uma bola para frente. Bola esticada. Fim do primeiro tempo. 0-0 o primeiro tempo. Ninguém está vencendo. O show do intervalo volta daqui a pouco. E tem boas atrações para você conferir. Futebol na Globo, aqui é emoção. E a bola está em jogo para você ligado na Globo. Começa o segundo tempo. Outra bola lançada. Sander.
vai levando o time para o campo de ataque. Tenta mais uma vez uma bola esticada. Gingo olhou para a área. Lá vem bola para dentro da grande área. Busca no meio, faz um lançamento longo. Outra bola lançada. Vai na base do lançamento. Maidana, o corte foi feito. Fez um lançamento ali para a briga. Benítez. Usou habilidade, tocou, boa bola. Olha que boa bola! Pro gol! Zero. Resta agora a consequência. Como é que esse time vai se comportar depois de levar o gol? Patrick de Paula. Ficou apertado e acabou se complicando. Foi boa a bola, hein? Vem na jogada individual. Lá vem bola para dentro da grande área. Dominou e bateu. Ele chutou, mas não pegou em cheio na bola. O bom goleiro fez a defesa sem dificuldade. Olha, ela tinha endereço, hein? Era a rede. Essa bola ia para a rede, foi muito bem. E por esse ângulo você vai ver que a defesa do goleiro foi excepcional. Que defesa, hein? Chega bem de ladrão ali. Maidana. Patrick. Perdeu a bola. Mais uma bola esticada. Tenta partir para o campo de ataque. Chega bem de ladrão ali. Quarenta minutos e meio. Deu uma cochilada, perdeu a bola. Faz o passe mais longo e foi bom o passe. Benítez. Fez um lançamento ali para a briga. Afasta, joga para longe. Vai terminar o jogo. O árbitro apita. Fim de jogo. Muito bem. Você vai ficar agora com as atrações, com as reportagens, com a equipe do Profissão Repórter, trazendo mais